Ah, agora sim. Dei um trato no visual. Tá precisando, ó. Acho que eu vou deixar ela ligada na tomada assim. Olha que prático. Vamos tratar de fazer a nossa receita. Chefe Marcos, tudo bem? Tudo bom. Bem-vindo. Obrigado. Vamos fazer um petit gâteau de goiaba. Isso. Goiabada? Exato. Tá bom, hein? Vou passar os ingredientes enquanto eu lavo as mãos, que eu tava arrumando o cabelo, ó. A gente vai usar 500 gramas de goiabada. Isso, exatamente. 100 gramas de manteiga. Isso. Ó, já vou colocar junto. Tá, 100 gramas de chocolate branco. Deixa só a gente passar os ingredientes, tá? Tá bem. 5 ovos, 5 gemas, 100 gramas de açúcar e 100 gramas de farinha de trigo. Só isso. Bem simples, então, né? Então aqui, chefe, você já misturou. Então, isso, aqui tem a goiabada que é em tablete, mas tem muitas pessoas que podem utilizar uma que já vem líquida. Também. Sim, porque é mais prático para algumas pessoas. Né? Tá. Então vou levar no micro-ondas a goiabada, a manteiga e o chocolate branco. Ah, os três juntos? Os três juntos. Se eu estiver usando a goiabada cremosa, eu também coloco os três juntos? Não, aí tu põe só a manteiga e o chocolate. Ah, tá, porque a goiabada já é já cremosa. Já tá líquida, exatamente. Preciso, né? Quatro minutos no micro-ondas. 4 minutos no micro-ondas, potência máxima? De 3 a 4. Isso, a gente vai olhando, depende muito de cada micro-ondas, né? 3. Isso. 4. Isso. Pronto, pode-se fazer também em banho-maria. Tem muitas pessoas que não gostam de utilizar o micro-ondas. Que não tem micro-ondas, né? Exatamente. Tá. Então, panelinha com água. E vai mexendo, paciência. Né? Tomar cuidado, gente, que o chocolate branco, pra ele queimar, não precisa muita coisa, né? Sim, sim. Geralmente vai olhando. A gente dá 3 minutos, 4, olha, dá uma mexidinha, até que derreta de novo, totalmente. Né? Tá. Aqui na batedeira nós vamos levar os ovos. Tá. Os ovos muitas inteiros. Pessoas falam, algumas receitas estão 10 ovos, são 5 ovos e 5 gemas. Tá. As claras a gente faz suspiro, faz qualquer outra coisa. Coisa depois, né? Tá? Tá. Então vai os ovos. Os ovos inteiros. Sempre quebre um a um separado para que você não perda, porque às vezes vem um estragado e acaba perdendo. Já viu, né? Estraga tudo. Já aconteceu muito isso na cozinha já de estar perdendo. É verdade. As gemas. As gemas. Vou pegar esse aqui mesmo, só para... Não é necessário peneirar elas, porque vai bater muito e a gente vai entrar com ingredientes fortes. Tá. Então não vai ficar com o cheiro nem com... De ovo, né? Isso. E o açúcar. Açúcar refinado. Quem quiser, utiliza mascavo, utiliza orgânico. Também vai... pode. Quem quiser menos, não coloca, utiliza só o açúcar da goiabada. Da goiabada. Depende da goiabada, é mais doce, isso, né? Isso, exatamente. Tá. Então aqui a gente vai colocando e nós já vamos... E aqui a gente vai bater até que fique esbranquiçadinho? Isso, exatamente. Né? Como se fosse uma base de bolo. Aqui bolo é um pouquinho menos de ovos ou pão de ló. Então vamos bater até que fique esbranquiçado. Isso. E aqui tá derretendo também. A gente vai bater rapidinho. Pode retirar daqui. Tirar daqui. Então, peraí. Deixa eu fazer o seguinte. Enquanto você bate, eu vou ali e já volto. Tudo bem. Aí você bate à vontade, se você achar, tá bom? Ok. Já volto. Olha, então, chefe, opa, que vamos comer petit gâteau. Ó, deu tudo tempo certinho. Dei a dica lá no que eu voltei, o chefe Marcos já tinha batido tudinho, né? Exato. Então aqui já ficou bem aeradinho. Isso, bem aeradinho. Aqui é natural ficar assim, mas e os pedacinhos de chocolate não tem problema, tá? Tá. Porque vai pro petit. Então é bem simples, isso aqui é uma releitura do Romeu e Julieta. Que fica maravilhoso, queijo, né? Com goiabada, aquela coisa que a gente... combina bem, né? Lembra a infância. É. Então é bem prático, aí aqui agora a gente vai... Pode jogar de uma vez, não tem problema. Eu tenho que deixar congelado meu petit gâteau? Na verdade, ele em geladeira, ele dura até 7 dias. Ah, tudo isso? É, eu sempre digo que não é muito legal as coisas congeladas, acho que... Você acha que muda a textura? Com textura, sabor, né? Eu não acho interessante, não. Então posso fazer meia receita, se eu quiser. Isso. Né? Põe na geladeira. Põe na geladeira e então tem aqui... uma semana pra usar. Exato. Então aqui já foi os ovos, tudo derretidinho, sem dificuldade alguma. Então a gente vai só misturar. Só o suficiente agora pra juntar os ingredientes todos, né? Exato. Ele automaticamente já vai... Então isso, assim, a gente, hoje tá um modismo muito grande de coisas mirabolantes dentro da cozinha. É verdade. Então a gente tenta fazer uma coisa simples e saborosa, né? Pra dificultar a vida, tá cheio de gente. Tá vamos cheio facilitar. De gente, é verdade, melhor, facilitar. Né? Então nós pensamos em receitas, assim... Mais práticas, isso. Né? As salgadas também, a gente tá tentando trazer uma coisa bem brasileira, um risoto de carne seca com queijo coalho. É bom demais, né? Um risoto de baião de dois. Ó, isso é bom. Estamos tentando fazer...
Então ele é bem rapidinho. Ó, né? Já muda a textura, já, né? Já vai mudando, exatamente. Você não usou a farinha ainda, não, né? Não, eu sempre coloco por último. Ah, tá, pra não bater demais? Exatamente. Então aqui eu já coloco numa velocidadezinha mais leve. Tá vendo? Tá. Já tá bem homogêneo. Tá. Então aí a gente adiciona a farinha. Você já untou as forminhas e enfarinhou, né? Exatamente. Forminha, bem untada. Tipo petit gâteau mesmo. Exato, tem lugares que vende como de quindim essa, né? É verdade. Entendeu? Algumas padarias, os mais antigos chamam de forminha de quindim. Forma de quindim, é verdade. A gente vai colocando a farinha aos poucos. Tá. E aqui você falou que tem um rendimento de quantos? Olha, uma receita dessa, depende, tem algumas forminhas, mas nessa forminha rende uns 12. Bastante, hein? Sim, para a visita vai se sentir muito bem, né? Oh, vai se sentir otimamente bem. E faz rápido, né? Sim, assim, porque eu sou da praia, então lá o calor é... Então é intenso, ele com sorvete... Né? Vai bem, né? Vai muito bem. Tenta fazer sobremesas refrescantes, como hoje aqui tá insuportável, calor, né? Nossa, não é pior que a praia? Nossa, tá muito quente mesmo, tá? É que o estúdio tá uma delícia, que tá fresquinho demais. Falei pros meninos, até preguiça de sair daqui É verdade, dentro. Vamos durar mais o programa pra ficar mais tempo aqui dentro. Falei, vou ficar escondida atrás da poltrona. Lá fora tá demais quente. Então, ó, homogenizou. Pronto, já deu. Ou misturou tudinho. Tá. Então a gente, daqui... Espera que ele... Ela vai... Então aqui a gente já abre. Agora você coloca quanto? Eu vou pegar os pratinhos. Você coloca quanto dentro de cada forminha? Até que altura? Até ficar mais ou menos um dedo da borda. Ah, tá. Porque depois dá uma crescidinha, né? Isso. Então aqui a gente pode pegar daqui mesmo, porque não tenha tanta sujeira. Tá. Nesse tempo o forno já tá pré-aquecido, isso, né? Eu já tenho alguns ali no forno para que a gente já tenha montado. Mas eu tenho que deixar o forno numa temperatura de quantos forno graus? Forno em 200 graus. Dependendo do forno, você vai assar ele entre 8 e 12 minutos. Tá. Como que eu vou saber que ele tá pronto? Isso. Ele cresce uma bolinha em cima. Tem ali que já tem aquele... Ah, cresce uma bolinha? Isso. Então é mais ou menos... Essa quantidade. Essa quantidade. Já tá bem homogêneo. Bem no jeitinho, né? Então, ó, gente, aqui... Essa quantidade aqui que eu vou deixar faltando um dedinho para encher a forminha. Exatamente. Tá. Então daqui a gente vai pro forno de 8 a 12 minutos. Ah, essa é a bolinha que você falou. Tá vendo? Ele... Deixa eu tirar aqui da forma. Olha lá, no meinho ele forma essa bolinha e parece que tá molinho. Isso, exatamente. Que tem que estar molinho mesmo, porque senão ele endurece o centro, né? Então fica assim. Tá. Dicas. Quando tu for tirar o pedido do forno, já não desenforme de uma vez. Espera ele descansar, como um bolo. Como quando a gente bolo, faz né? o bolo, nossa mãe fala, deixa esfriar para desenformar. Assim, né? Exatamente. Tá. Então a gente faz isso, deixa esfriar um pouquinho para a gente estar... Tá, enquanto isso a gente montar tudo, né? Isso, montar o prato. Pegar as suas delícias aqui para a gente montar. Aqui. Exato. Que você monta agora? Vai montar nesse ou no preto? Você que manda. No preto, mas é mais bonito. Então a gente monta no preto. Pra dar um contraste de cor. É que tá o pequenininho dentro, eu falei, vai ver, ele quer nesse, né? Então vamos lá. Aqui. Espaço aqui. Deixa eu tirar os pequenininhos. E a gente monta no preto. Isso. Então aqui eu tenho... É catupiry, ou requeijão cremoso. Exato. E um pouquinho de creme de leite. Tá. Ou creme de leite fresco ou creme culinário. Então a gente vai fazer a gota. Que muitas pessoas falam... Ai. Deixa eu passar só um paninho aqui. Isso. Porque tava outro pratinho por cima. Porque aí vai que fica, né? Um pozinho. Alguma coisinha. E aí depois eu sei como é chefe, gosta de tudo perfeitinho. Tem que ser bem... Então eu vou sendo só auxiliar aqui. Então a gente vai fazer a gota que muita gente também me pergunta como é feito. Isso é difícil de fazer, então, né? Então é sem segredo. Você vai colocar um pouquinho no canto do prato e escorrega a colher. Ah, tá. Só puxa, né? Não tem segredo algum. Tá. A gente vai fazer algumas decorações. Eu trouxe morango. O morango ou goiaba, pra gente saber que é de goiaba isso. mesmo, isso. Né? Ah, a gente entra bonito. Com algumas tirinhas de goiaba fatiada. Fica linda, né? Gente, capricha quando você for fazer em casa do mesmo jeito, sim. né? Ah, eu vou fazer nesse pra ver se eu aprendi. Isso, vamos lá. Faz a... Põe um pouquinho. Traz ele mais pra próximo de ti. Tá. E aperta agora? E leva pra lá. Sem segredo nenhum, pode apertar bem. Pode mais? Pode apertar forte. Aí. Ache, é com força. Simples, né? Fácil, agora o moranguinho aqui. Isso. E aqui as fatias. Exatamente. De goiaba cortadinhas. Isso. Olha que legal. Então aqui a gente vem com a faquinha. Tá vendo, ele já tá... Soltinho, bem né? soltinho. Ah, vou pegar o sorvete pra você.
Exato. Pegar aqui o sorvete. Você então, quer só aqui... esse ou quer o outro também? Vocês é quem sabem. Pode ser esse. Ó, menino, sorvete é tão bom que a gente gosta de todos, né? Então aqui a gente já vai colocar ele na borda do prato. Tá. Ele aqui. Então tenho que esperar quantos minutos você disse? De 8 a 12 e deixa descansar uns dois. Tá. Pra dar esse tempo de soltar. Tempinho, bem. Né? Exatamente. Então, decoração. O chocolatinho. Isso. Eu não sei, você usa isso, água? Sim, sim, exato. Pra ficar bem... Tá. Pra gente colocar o sorvetinho. Isso. Caso a pessoa queira que o sorvete não escorregue, isso são dicas que nós damos muito. Não no caso, mas geralmente em restaurante a gente põe um pouquinho de açúcar. Ah, porque pra a bolinha, o sorvete. Exatamente. Ah, legal, né? Então fica bem. É, sabe que são aqueles truquinhos. Exato, exato. Que as pessoas. Só um chefe então a gente pode tem... passar pra gente, né? A bolinha aqui. Bolinha aí do ladinho. Então, um já está pronto. Agora só falta você soltar isso aqui. Isso. E o sorvetinho. Mais um. Vou levar pra tia. Ah, tia não gosta de petit gâteau, né? Ah, eu sabia que ela não gostava de petit gâteau nem de sorvete. É mesmo, que tristeza, né? É, né? Prazer em saber. Você não vai? Gosta, tia? Tudo bom? Prazer, meu anjo. Tudo bem? Tudo como bem? Vai? Acho tudo que... ótimo. Ai, cara, você viu que ele fez o prato pra combinar com ele, né? É verdade. É, não olha é verdade. Aqui, olha a toquinha vermelha, a corpinho preto. Toquinha vermelha, corpinho preto. Ai, que graça. Meu Deus, é. Ele, também... ele é Gomert, né? Ele é. Olha. É fantástico. Vamos nossa, provar? Graça, nossa, parabéns, que viu? Delícia. É Marlos, né? Marcos. Marcos. Ah, Marcos. Marcos. Olha a delícia. Gente, eu vou cortar pra ver como fica no meio. Carla. O quê, tia? Eu adorava aquele desenho que ele fazia. Que desenho? Do salsicha, Scooby, hein? Ai, tia, pelo amor de Deus, me mata de vergonha. Lembra, né? Senta aí, que senta aí. Cuidado que tá quente o petit gâteau. Ele não ouviu, ele é uma graça. Ele não ouviu, ele ouve bem, viu? Oxe, olha lá, ele tá até rindo. Vou cortar o petit gâteau pra gente ver dentro como ele fica. Ai, eu sei, Marlos, eu sei imitar a sua voz. Verdade? Sabe, sabe. Posso pior fazer? Que sabe. Pode. É, desculpa, cadê você, meu filho? É igual. É, igualzinho. É. Ele parou, ele não parou. Curtiu. Ele fez a pausa dela. Senta aqui, gente. Por favor, pelo amor. Claro. Ai. Você não vai trazer o seu? Vou. Oi, tem aqui. Nossa, eu parti pra mostrar pro pessoal de casa como fica por dentro. Vamos ver com o sorvetinho junto? Nossa, você é muito caprichoso, viu? Parabéns. É bom, né? A gente ama o que a gente faz, né? Você é daqui de São Paulo? Eu sou de São Paulo, eu tive uma proposta pra estar assumindo uma casa em Praia Grande. Ah, você tá em Praia Grande? Isso, agora estamos lá em Praia Grande. Então, quem quiser conhecer todos os pratos que você faz, tá lá em Praia Grande? Em Praia Grande. Aonde que fica? Chama Cantina Vila de Pasta, fica no Boqueirão, em Praia Grande. É uma cantina, a gente tá dando essa cara pra comida. Acho que o litoral merece boas casas, né? Merece, é verdade. Muitas pessoas vêm até São Paulo se deliciar com as boas casas que tem aqui. E tá tentando mudar um pouco esse estilo, essa visão das pessoas. Verdade, que... todo mundo merece bons restaurantes isso, em todos os lugares, verdade, né? Verdade, né, Carla? Que as pessoas vão lá e provem esse tipo de comida, que é uma comida nossa, que eu digo que é sempre uma comida simples, mas feita com carinho e atenção, né? Mas vou te dizer que o mais difícil é fazer o mais simples. É. Sim, hoje em dia tá uma moda muito grande de fazer. Rebuscar e colocar um monte de coisa. Pôs tudo creme de leite, pôs... Aí fica tudo mesmo gosto, né? Exatamente. Foi, parabéns. Só que tá maravilhoso. Que bom, parabéns. Feliz. Viu? E não fica doce demais, né? Não, ele acho que combina muito bem, né? Assim, é uma releitura de Romeu e Julieta, que a nossa mãe dava pra gente comer e tudo. É queijo e goiabada. Tu não comia Romeu e Julieta? Oh, mas do jeito que tá gostoso, você não matou nenhum dos dois, não, né? Não matei, né? Nem a Carlinhos conseguiu sobreviver os dois, né? O Romeu e a Julieta, né? É. Errei, a Carla, errei. Não, tá certo. Tá certo. O telefone Carla lá, qual é, do restaurante? É 3221... Não, não me lembro não agora. Lembra? Não. Lembra as redes sociais, Vila de Pasta. Vila de Pasta. Cantina Vila de Pasta. Em todas as redes sociais. Ou chefe Marcos Rilo. A gente vai ter o maior prazer em estar passando os contatos, parabéns, reservando. Viu? Muito bom, você arrasou. Que bom. Espero foi que você feliz. Volte mais vezes, viu? Fico gostou, feliz. Tia? Nossa, eu amei, bom, viu? Né? E amei você, você é que lindo, bom, viu? Fico feliz. Você é casado? É bom, né? Sou. Aê, ela vai vir um bebê essa semana. Chega o Yuri. Eu acredito, parabéns. Parabéns. Ai, primeiro? A segunda, tem a Melissa segunda? E agora vem o Yuri. E a Melissa tem quantos anos? 3 aninhos.
Ah, que lindinha. Tá naquela fase gostosa de criança, de ficar inventando, tagarelando, inventando tudo história, é dela. Né? É meu, é meu. Não é? É muito fofo? É gostoso, acho. Ah, é uma delícia. Parabéns. Você que bom, curta. Fico feliz. Criança só traz felicidade na vida da gente. Né? Muda a nossa vida, né? É verdade. Melhor parabéns. Coisa do mundo, né? Tia, quem quiser aproveitar, você vai estar esses dias aonde, no teatro? Então, olha, sábado agora, eu vou estar lá no Teatro Jaraguá, né? Às 18h30, com a minha convidada aqui, a mocinha da astrologia, né? A Simone Fernandes. Isso, a Samanta, ela vai estar lá. Do dia 27, eu vou fazer no Tatuapé, no Teatro Fernando Torres, já tem ingresso à venda. E no dia 30, turma, eu vou estar em São Bernardo do Campo. Ah, é? Que legal. Que também... Ai, perdeu, tá com ingresso à venda, sabe, Guardos? Guardos engasgou? Engasguei porque ele me deu uma olhada, sabe? Eu achei que ele tinha me falado, sabe? Não, falou não. Agora, que fofoca que você falou que você ia contar? Ai, Guardos, Carla do céu. O rapaz, o João, me contou em primeira mão. Ah, que notícia que é essa do Bocelli? Que coisa maravilhosa. O rapazinho lá, o Daniel, o cantor, recebeu da produção do Bocelli às 1h35 da manhã, um convite, o João me mostrou no celular dele, um convite pra ir cantar com o Bocelli em Curitiba. Ah, eu não acredito, o Bocelli vai ser maravilhoso. Muito dele, é, olha que graça. Daniel é um fofo, o Bocelli é um fofo também. Merece, né? E Daniel canta demais, parabéns. Nossa, você merece, que, olha, melhor, né? Zuka também, né? E ele é fã do Bocelli. Então ele diz lá, olha, depois de ter sido agraciado, né, com esse convite, de poder cantar com ele em Aparecida, agora eu vou cantar com ele em Curitiba. Olha que legal, então você é curitibano, não perca a oportunidade. Andrea Bocelli e cantor Daniel juntos. Dois ícones, né? Ah, eu adoro os dois. Muito bom. Né? Bom, faz isso aqui, foi maravilhoso.